Palhoça para o Acre, em férias com a família e em dia com a paixão alvinegra. Solitária, mas solitária, com certeza. Não, não. Porque em meio a tantas camisas de clubes de todo o Brasil e até da seleção peruana, ó Mauri, de Garopaba, que está em Rio Branco a trabalho, sofrendo com o jogo. Acho que precisa o treinador mexer. Tirando esse chute aí do Marquinhos, Figueirense recebeu um calor no primeiro tempo. Até tomou um gol e foi anulado. Figueira dependeu muito, mas muito dos lampejos de Lúcio Maranhão. Mas dependeu muito mais do Dedé. Vai ter o jogo da volta. A ideia de poupar titulares, testar uma garotada que vem das categorias de base, tudo isso deixou muito claro que o Figueirense hoje, no momento, está se portando mesmo é com a final do Catarinense. Até porque o que aconteceu aqui, o time não levando gol, foi até um lucro para o time alvinegro. A gente queria expulsar de outra forma, infelizmente não foi, mas graças a Deus não tomamos gol. A gente levou um jogo por dentro de casa, agora é concentrar, descansar, porque domingo a gente tem um jogo pesado. Mas agora é esquecer esse jogo, já tem que focar na final do Catarinense. E depois da final a gente fez o segundo jogo da Copa do Brasil. Agora o pequeno Francisco e o mestre de obras Mauri vão acompanhar de longe a missão alvinegra em busca do 16º título catarinense. Uma força, um apoio que vem do Acre, mas de um amor incondicional.